Na fala inicial, Daniel Vasconcelos se pôs à disposição da CPI. Disse que tem documentos e registros que comprovariam a veracidade do que ele já vem falando sobre as acusações feitas a ele. Eu fui ao Ministério Público fazer a denúncia desde janeiro. Foi alertar o Ministério Público, o nosso Tribunal de Justiça Desportivo também. Tudo está relatado, tudo documentado aqui. Inclusive, tenho aqui os documentos, todos que vocês precisarem. Relatei algumas situações, inclusive problemas familiares, ameaça. Só eu sei o que eu passei, o que eu passo sobre essa situação. E está tudo aqui, inclusive... Eu entreguei o meu celular na GAECO, no Ministério Público, e isso em fevereiro, não é agora, depois que o cara falou de mim, não. Questionado sobre o que fizeram entidades como a CBF, os clubes, a Justiça Desportiva e a própria Federação do DF diante das suspeitas e denúncias, se agiram adequadamente, Daniel falou sobre as providências que ele tomou como presidente de uma federação. Eu faço o que ali eu acho que tem que fazer o meu limite, que é denunciar na polícia, denunciar ao Ministério Público, o TJD. Mas eu não tô, a federação ela não tem um poder de investigação. Que a gente tem o poder, na verdade, de observação. O relator questionou o depoente sobre suas relações com o empresário William Rogato, um dos investigados nesse escândalo, e que acusou Daniel de envolvimento nos esquemas de manipulação de jogos. Segundo o senhor, falou que nunca teve contato com ele. E nunca nem respondeu ele por telefone, é isso mesmo? Sim, então assim, eu acredito que né, ele deve ter usado aqui meu nome várias vezes, como eu falei, ele não citou meu nome uma vez, ele citou várias vezes. E como eu falei, ele fala né, que veio a Brasília e quem facilitou a vinda dele para Brasília e tudo ali no clube foi eu. Mas é uma pessoa que eu não conheço, nunca vi na minha vida e nunca recebi uma ligação sequer desse cidadão. Diante de questões pessoais e familiares envolvendo o depoente, o presidente da CPI fez uma sugestão. O senhor gostaria de, posterior aos questionamentos do nosso relator Romário, de conversar com a gente de forma reservada e colaborar com a gente em informações que, de repente, aqui na CPI a gente ainda não tem? E o senhor que está aqui com calhamaço, poder nos ajudar? Sim, com certeza. Antes de se retirar da sala, o presidente da Federação do DF deixou um alerta sobre interesses estranhos na terceirização da gestão dos times de futebol. Todos foi clubes que terceirizou a gestão para ele. Então, acho que enquanto os clubes estiver terceirizando sua gestão, é o que eu falei. Qual o intuito? Hoje o senhor, como presidente lá de um clube no Rio de Janeiro, vai chegar um cara e querer tocar o seu clube. Qual o retorno que essa pessoa vai ter, né? Então já é um alerta que a gente abre.